2022 já ficou para trás em boa parte do mundo. Vamos ver então as celebrações em alguns desses países. Do show de fogos na Austrália, às tradicionais badaladas no Japão. O Réveillon já foi celebrado na Oceania, Ásia, Oriente Médio e em parte da África e da Europa. No Paquistão, a virada chegou com música. Na Turquia, com dança. Um 2023 em absoluto silêncio na Rússia. E na Ucrânia, o guitarrista solitário tocou notas de esperança para o ano que acabou de chegar.